Voidness. Portanto, se bem entendi, o Voidness é um jogo em que tu estás no vazio, tens um scanner para ver o que é que está à tua volta e tens que evitar cair no vazio. Portanto, autoplay. 8 personnel within NSAS. Estou a ler para jogar menos tempo. Device shortcut. Bem, vamos mas é jogar, mano. São abelhão, sempre em busca do mel. Bota neste slot aqui, para ganharmos bué papel. São abelhão, sempre beijando a flor. Aposta neste slot aqui, vamos ser ricos, meu amor. Apostem com responsabilidade. Vamos ver a apresentação todinha até ao fim. Cutscenes aqui são todas vistas. Francesca Lee, 39 anos, employer, occupation, least chief symptoms in order of severity. Severe head trauma. Isto não é definitivamente para mim, guys. Bom. Parar de ser conas. Vamos embora. Ai, mãe. Where is everybody? Find out what happened to your crew. Ok. Locker is locked. Ryan, Philip, este é o meu. Oh, sweet baby boy. I will My be beautiful back son. As promised. I love you. Alicia. So sweet. So beautiful. Deixa já assim sem bichos, está-se bem. Every day like a queen on a throne. O jogo até agora não parece nada mal. Foda-se. Pensava que ia ser tipo ganda B-game, estão a ver? Mas o jogo até está bem desenhado, caralho. Bye, bye, bye. So sweet. Porquê que eu veria? Ok. Ah pá, porquê que eu faço isto a mim mesmo, mano? Não há flashlight. Sector door's power is off here too. I have to get through that door. Maybe. Maybe I can contact base 2 and see what the hell is going on. By throwing something at them. Ok, posso partir então este painel se atirar alguma coisa contra ele. O que é que está aqui para eu atirar, caralho? Não estou a ver nada se não for as caixas. Foda-se, jogo tanto, mano. Vou-me cortar toda, caralho.
Vou-me cagar todo, mano. Já estou mesmo. Ai, a minha sombra. Screwdriver? Foda-se, mano. Eu já não tenho idade para esta merda, mano. Foda-se, screwdriver. Agora preciso de uma screwdriver. Oh, que caralho de uma foda. Oh, que puta de burro. Ok, não é preciso, não é preciso, não é preciso. Não é preciso. Professor Brown. Anyone here? Vou me cagar todo, não vou, mano. Vou me cagar todo, não vou, bro. Vou me cagar todo, não vou, mano. Bicho vindo, moço. Um bicho vindo! Mano, bicho vindo, moço. Pá! Para que lado é que é? Para aqui, para aqui. Ai, mano, não há dinheiro que pague isto, mano. Deb que comprou 5 packs dos sons fodidos HD. Opa, ó Débora, os packs estão desativados. Até ao final do jogo, porque isto é conteúdo pago. Portanto, se tu compraste os packs, não para me ajudar porque gostas do meu conteúdo, mas sim para me foder! Ah, ó, tu sabes, ok. Então... Eu não te quero... Eu não quero. Ah pá, mas medo do quê? Caralho, medo do quê? Também parece um conas, ó caralho. Já tomaste medicação? Não, não tomei medicação nenhuma. Para que é que eu... Ainda está aí uma coisa? Ah, é preciso um código.
O quê? Mas acho que eu tenho medo. Estou a brincar, estou a fingir. É para eles rirem. Não tenho medo nenhum! Tá, ai, tá morto! Okay. Fugi! Hã? Amor, vai para cá! This is base one. Come in, base two. This is Francesca Lee. Something bad is happening in base one. Damn it. It's not working. Não preciso se preocupar. Ah! O que é que se está a passar, caralho? Ah, eu não sei o que é que se está a passar, meu. Aqui é para trás. Ai, ok. Ai, é um sticker. Oh, mano, que filha da... Quem é que pôs o sticker? Filho da puta, mano. É assim, se gostam deste tipo de jogo... É o não saber o que vem a seguir que me afeta, não é o jogo em si, percebem? E vocês podem pensar que eu estou a fingir, mas eu juro que não estou a fingir. Esta merda afeta-me. Não é o meu estilo de jogo, definitivamente. Eu aceitei porque já não trazia um jogo de terror. Isto nem sequer aconteceu ainda nada. Eu é que sou um cagão. Só deu conta agora dos stickers. Não foi o jogo. Até agora foi só stickers. Estão a gozar comigo? Estás a falar a sério? Mas este jogo... Tipo, imaginem. Eu não me importo de jogar este tipo de jogo. Mas eu tenho que estar preparado. E eu não estou preparado. Eu tenho que estar naquela do... Epá, eu não me vou assustar. Foda-se, né? E eu não estou preparado. E eu já era para ter entregue isto ontem. E pedi mais um dia... Porque me esqueci e tive... Pronto, ontem chegou a secretária e tivemos a montar o setup das... Ai, outra vez... Já me assustei três vezes com a mesma coisa. Pá, eu ia-vos pedir, por favor, ponto de exclamação voidness. Cliquem. Epá, é como vos digo, não é o meu estilo, mas é um jogo que eu não me importo de jogar. É muito, tipo, imaginem... É mais psicológico que outra coisa. Se puderem colocar na lista de desejos, isso ajuda-me muito. Pode ser que eles até queiram que eu volte a jogar. É pá, hoje não, mano. Hoje não, mano. Sério, hoje não estou preparado, mano. Voidness. I'm not a big fan of horror games, but I enjoy playing your game. And they did as well, because they like to see me scaring myself. Nice job, to be honest. Thank you.